Faltam apenas 2 jogos para o final do Brasileirão e muitos jogadores estão ainda com futuro indefinido, como por exemplo o atacante Hernani do Flamengo, que terá seu contrato encerrado em maio de 2013. O atleta revelou que quer permanecer no clube rubro-negro. Olha, o Zinho já deu uma pequena alerta para os empresários para ter uma conversa, mas nada demais. Vamos esperar acabar o campeonato, né, para ter essa conversa aí. E eu tenho um contrato ainda com o Flamengo, né? Então isso aí não é o pensamento. Se for para ter essa conversa, vai ser renovação de longo prazo, vai ser opção de compra. Então vamos esperar acabar o campeonato para ter essa conversa aí. O atacante, que participou de poucos jogos, quer aproveitar essas últimas rodadas para mostrar que tem condições de continuar no elenco na próxima temporada. Olha, eu acho que sem dúvida, né? Acho que o dia a dia de trabalho vai mostrar quem tem condições de continuar no grupo. O Dorival deixou bem claro que a posição a gente se ganha no treino, né? E eu acho que quem almeja na frente grandes negócios aí para a sua vida, futuro, eu acho que tem que mostrar no dia a dia. E quando tiver oportunidade, tem que estar pronto para mostrar esse trabalho e mostrar que tem condições de jogar na equipe do Flamengo.